Eu fui para a faculdade, se isto responder à tua pergunta, eu fui para a faculdade e ao fim do ano e pouco vim-me embora porque aquilo não tinha absolutamente utilização nenhuma para mim. Aquilo que eu estava a dar na faculdade, eu comprei uns livros da FCA, excelente editora, shout out, não estou a ser pago. Comprei uns livros da FCA que me ensinaram tudo o que a faculdade me estava a ensinar. Ou seja, também não quer dizer que a minha faculdade não tenha tentado libertar-me um bocado em termos criativos e que não me tenha dado também algumas limitações para que eu consiga superar essas limitações, mas esse não foi, essa não foi a minha experiência. Nem pré-faculdade, nem na faculdade. Eu vou para a faculdade em 2007, com uma nova realidade já completamente assente. Ontem, ou anteontem, eu estava a falar com o meu amigo Ayaz, videógrafo. E estávamos a discutir exatamente que, neste momento, a educação tradicional, a não ser que seja para uma carreira onde eu preciso de algum tipo de aprovação para poder exercer, como ser médico ou arquiteto ou engenheiro civil, não faz sentido. Porque é que eu haveria de ir para uma escola pagar 300 ou 400 ou 500 € por mês para me darem uma informação, incluindo coisas que eu não quero saber, não tenho interesse, ou não quero aprender naquela ordem, quando eu posso ir à internet e venho aqui, ou, por exemplo, em termos de vídeo ou fotografia, venho aqui ao site do Carl Taylor, 14 dólares por mês. E eu sou ensinado provavelmente por alguém que é bastante mais capacitado e que está no mercado de trabalho. Porque o que acontece cá, especialmente no ensino superior, é que as pessoas que lecionam não são as pessoas que trabalham na área. São pessoas que já deixaram o mundo delas há 20 anos. Não estão minimamente preparadas para me preparar a mim. E depois ainda há outra coisa, é até que ponto, por exemplo, marketing foi outra área onde eu aprendi bastante por mim mesmo, através do conhecimento que existe disponível na internet. Até que ponto é que eu, tirando as bases, é que eu entro para um curso e, passado 3 anos, o paradigma do marketing já não mudou. Mudou completamente, pelo menos em termos criativos. Mudou em termos de plataformas e o que é que representa um melhor retorno, mudou completamente. Portanto, a não ser que seja para as bases, para um marketing clássico, saber o que é um SWOT, e saber fazê-lo, que talvez seja uma coisa que dê para aprender em 6 meses, ter essas bases, para que é que eu preciso de ir para a faculdade para exercer uma coisa que depende do meu senso comum, criatividade e conhecimento daquilo que se passa no dia a dia.